Fala galera, trazendo mais um vídeo aqui, dessa vez hoje trazendo mais um vídeo aqui Zelda Ocarina of Time. Bom, dessa vez hoje a gente vai jogar aqui, vai começar aqui o treinamento Gerudo, Gerudo Training Grounds em inglês, isso. Bom, pra gente começar vamos falar com essa mulher aqui. Essa é a área de treinamento Gerudo, cartão de sócio checado, uma tentativa por 10 rupees. Vamos tentar. Ok, vou aceitar seus 10 rupees, dê o melhor de si. Beleza, vamos então entrar aqui no treinamento. E esse aqui é o Gerudo Training Grounds. Bom, primeiramente nós temos 3 portas aqui. Mas primeiramente vocês estão vendo que tem um olho ali, né? O olho que tudo vê, kkk. Tá, eu vou equipar aqui as flechas e vamos atirar naquele olho ali. Tirando o olho, vai cair 2 baúzinhos pequenos. Vamos abrir eles então. Neste aqui terão flechas. E neste daqui terá 5 rupees, né? Tá, agora é o seguinte. Temos 3 portas aqui. Uma ali. Uma ali na esquerda. Uma do meio e outra na direita. Eu recomendo vocês começar pela esquerda primeiro. Então vamos vir pra cá. Se você superar o treinamento das salas à frente, então você estará qualificado para receber nosso tesouro secreto. Ok, então vamos então, né, entrar nessa porta aqui. Derrote os inimigos num tempo limitado. Beleza. Aqui temos 1 minuto para derrotar 2 Stalfos. E vocês estão vendo que tem uma areia aqui, né? Então, se você ficar parado nessa areia, o Link vai afundando. E você vai ficando lento, não vai conseguir dar jump attack, não vai conseguir dar espadada direito. Então é melhor você sempre ficar em movimento aqui para matar os Stalfos. Se você tiver pegado sorte, GG. Você não vai ter dificuldade com eles. Matando todos eles, vai cair um baúzinho pequeno. Vamos abrir. E terá uma chave pequena. Vamos entrar nessa outra porta. Temos um outro tempo aqui. Colete as joias brancas e evite as armadilhas e perigos. Bom, primeiramente já vamos virar aqui, porque ali em cima tem um alvo para usar o long shot para pegar um rupee prateado. Bom, tem uma parede de fogo aqui, eu não consigo pegar aquele rupee. Aqui tem um rupee aqui. Mas tem essas rochas aqui, quase que me jogou lá para baixo. E como eu vou coletando os rupees prateados aqui, ó. Eu já vou avisando que esta mini dungeon aqui, assim, é uma mini dungeon, tem 9 chaves. Mas para você chegar no destino que você quer chegar, um destino importante aqui dessa dungeon, você apenas precisa de 7 chaves. No total são 9. Mas como eu quero pegar tudo, eu vou mostrar para vocês essas 9 chaves e mostrar o que tem de importante pra você pegar essas 9 chaves. Na verdade, só tem um item de importante aqui e o resto é tudo inútil. Mas eu vou mostrar pra vocês. Eu vou coletar as 9 chaves e mostrar pra vocês o destino, o que teria, né? Os itens, né? Se você coletar as 9 chaves. Enfim. Bom, peguei os urbos prateados. Vamos entrar nessa porta aqui que foi destancada. Sem os itens necessários, você ficará confuso com mistérios impossíveis. Bom, nessa sala temos um wolfo aqui. Vou matar ele também. Aqui temos um outro wolfo. Beleza. Temos um white wolfo. E temos um outro white wolf. Esse 4 lobos, né? Pronto. Matando todos eles, vai liberar um baúzinho pequeno. Vamos ver o que tem nesse baúzinho pequeno. Um monte de flecha. Tá vendo essa porta aqui? Essa porta é falsa, tá? Então não tente nem entrar aqui. Tá, agora é o seguinte. Vamos dar uma olhada aqui com a lente da verdade. Ó, vocês viram que apareceu um buraco ali e tem um alvo para usar o long shot ali. Então vamos usar. E aqui dentro nessa sala da lente da verdade, invisível, na parede invisível, terá uma suíte. Então apertamos a suíte, liberou alguma porta aí, né? Quando você tá vendo esse bloco cinza aqui gigante? Então, com as luvas com as mãos prateadas, mova o bloco gigante. É, já ia falar isso. Agora com as luvas prateadas, você consegue empurrar esses blocos aqui, né? Que você já sabia disso, que a gente viu lá no Spirit Temple, né?
Mas vamos mover então esse bloco até onde não der mais. E aqui tem aquela porta que foi destrancada depois de apertar aquela switch. Olha só, estamos numa sala aqui cheia de like-like. Então toma cuidado para não ser pego, né? Ah, uma coisa interessante. Isso não é interessante, não. Isso definitivamente não é interessante. Vai, vai, me dá a túnica de volta. Ai, que susto aqui, minha túnica. Isso, ó. Ah! E só avisando que você vai precisar da túnica Zora aqui se você quiser pegar todas as chaves. Se você quiser, tá? Pronto. Matando todos os like-likes, vai liberar aqui, né, uns baúzinhos pequenos. Uma coisa interessante é que com o Mirror Shield você não perde o Mirror Shield de jeito nenhum. Porque também não é comum. Como que você vai conseguir outro? Vai ter que comprar outro. É, nesse baúzinho pequeno temos um rupee enorme, né, que vale 200 rupees. Neste outro aqui nós temos 5 rupees. Neste outro aqui, sim, temos uma armadilha de gelo. É, não temos nada de interessante aqui, né? A não ser que vocês perceberam que não liberou o baú ali. Basta usar a lente da verdade, olha só. Revelou um baúzinho pequeno que terá uma chave. Beleza. Vamos sair daqui então. E vamos novamente ir para aquela. Usar o alvo. Usar o long shot naquele alvo ali. Beleza. E vamos sair por esta porta. Bom, nesta porta a nave ficou verde ali, né? E tem uns olhos ali, nossa. Tá, mas antes, primeiramente, vocês viram aqui que a nave ficou verde, né? Então, vamos pegar a ocarina e vamos cantar aqui a canção do Espantalho. Espantalho irá aparecer. Agora é o seguinte, vamos descer aqui, o negócio começou a girar. Ah, chega os olhos da estátua. Então a gente vai ter que precisar atirar nos olhos aqui dessa estátua. Eu tô errando tudo, como vocês estão percebendo, né? Beleza, atirei no, em um. Beleza, atirei em outro. Pronto, consegui. Liberou um baúzinho pequeno ali, né? Caiu um baú pequeno. Para chegar lá, basta você usar o long shot no baúzinho pequeno. Pronto. Vamos abrir. Deixa eu abrir. Beleza. Uma chave pequena. Bom, vamos sair daqui agora atirando naquele alvo. Opa. E vamos usar o long shot no espantalho. Beleza? Porque agora a porta aqui abriu, né? E olha só, temos um baúzinho pequeno aqui. Vamos abrir. Uma outra chave pequena. Bom, vocês estão percebendo que tem um outro baúzinho pequeno ali no outro lado, né? Mas a gente não consegue chegar ali. Então vamos sair daqui. E vamos pular pra cá e entrar nesta porta. Bom, nesta porta, agora, ache uma passagem secreta na sala. Bom, aqui lembra bastante o Templo do Fogo. Então vamos equipar aqui o Megaton Hammer. Para matar os bichos. Ah, Fire Kiss. Eu odeio esse Fire Kiss. Cadê, cadê, cadê? Volta ali, ó. Vai vir. Nossa. Ai, ai.
Cadê? Tá ali, ó. Pronto, tomou. Matando todos eles, vai liberar a porta e vai aparecer um baúzinho pequeno. Bom, vamos abrir, né? Deixa eu pegar esses corações aqui. E terá um monte de flechas. Bom, agora é o seguinte. Tem um baú aqui nessa parede de fogo, mas a gente não consegue ir, né? Bom, vamos então derrubar essas estátuas aqui com o nosso martelo. Se não me engano, essa aqui, exatamente essa aqui mesmo, tem um botão, uma switch. Agora sim a parede de fogo vai desaparecer. Vamos abrir o baúzinho pequeno. Terá uma outra da chave pequena. Se eu não me engano, em algum desses aqui tem exatamente um olho. Então vamos atirar no olho. Que vai simplesmente só liberar a porta que a gente entrou, né? Bom, então vamos entrar aqui. Cruze o mar de fogo. Beleza. Como vocês estão percebendo, tem mais um puzzle com rupees prateados. Eu acho que esse aqui é a mini dungeon que tem mais puzzles com rubis prateados. Primeiramente já usei o long shot aqui. Vamos pular nesta plataforma para pegar mais esse rupee. Ó, o fire bubbles ali. Red bubbles, né? Bom, vocês viram que a nave ficou verde? Então, vamos pegar aqui a ocarina. E vamos cantar aqui a Song of Time. Beleza, cantando essa música vai aparecer os blocos do tempo ali, do nada. Vamos pular então, com cuidado, né, para não cair na lava. E olha só, terá aqui uma chave. Beleza, agora não prossiga por esse caminho aqui, tá? Não prossiga. Vamos com calma aqui. Pula pro outro lado aqui. Pula pra cá. Beleza. Vocês também percebendo que tem uma switch ali. Eita, nós. Vamos apertá-la e vamos equipar aqui as botas flutuantes. Eu recomendo equipar as botas flutuantes porque para ter mais segurança, né? Vamos passar rápido porque tem um rubi prateado ali e aquele rubi prateado tinha uma barreira de fogo nele. Mas tem que ser rápido antes que a barreira de fogo volte. Beleza. Vai. Bom, vamos usar o long shot naquela tocha. E vamos entrar nesta porta. Colete as joias submersas. Então, tem blocos do tempo aqui, né? Canta Song of Time. Tá, eu não entendi porque ficou faltando um bloco do tempo. Mas vou deixar ele aí. Bom, vamos então equipar aqui. Agora é o seguinte, equipa as botas de ferro e a túnica Zora. Vamos cair. E olha só, estamos em uma parte aquática agora. E essa parte que é a parte mais chata, a sala mais chata. E sim, tem mais um puzzle com rupees prateados. Primeiramente, eu vou eliminar todos esses Shell Blades pra gente ter paz. É, mas eles são chatos de eliminar. Ah! Vem. Ai. Pronto. Qual é o seguinte? Temos que coletar aqui esses rubis prateados, né? Tem um prateado que eu consigo coletar aqui com long shot, que é este daqui. Agora o resto eu vou ter que ficar tirando as botas de ferro e colocando as botas Kokiri. Mas tem que colocar tipo no ângulo certinho para eu poder pegar. Deixa eu ver se eu consigo pegar essa aqui. Ah, sacanagem, eu passei reto. Nossa. Tá, mas eu. É, tem um rupee prateado aqui, beleza. Tá. Eu vou equipar novamente as botas de ferro. Essa aqui é a sala mais chata porque tem esse redemoinho que fica girando você em volta da sala. É muito chato isso.
Vou tentar coletar este looping prateado aqui. Ah! Deixa eu ver se eu consigo cair em cima deste looping aqui. Não, não consegui. Essa foi quase. Ah! Vai, acho que agora eu caí certinho. Isso, boa! Tá, falta apenas um, que é aquele ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar as botas de ferro em cima do Rupee. Vou ficar parado. Boa, consegui! Boa! Beleza. Vamos sair então dessa sala porque caiu um baúzinho pequeno lá em cima. Beleza? Aqui. E nesse baúzinho pequeno terá uma chave pequena. Beleza? Vamos sair dessa sala. Já tem umas 7 chaves que precisamos para pegar a coisa importante daqui, né? Mas falta mais 2 chaves para completar tudo. Bom, vamos sair por aqui. E olha só, aqui terá mais uma sala que a gente terá que matar os bichos no tempo limite. Dá essas lagartixas aqui. Terá um bimbos ali no meio, já já a gente cuida dele. Beleza. Agora eu vou equipar aqui bombas para matar o bimbos ali. Pronto, matando todos os inimigos, vai cair um baúzinho pequeno. Vamos abrir. Terá uma outra chave pequena. Beleza. Vamos sair. Eu não lembro que porta que a gente saiu. Deixa eu ver se é essa. Essa, beleza. Essa aqui. Agora vamos entrar na porta do meio. Se você deseja adquirir nosso tesouro, impedem-se para obter as chaves escondidas em cada sala. Ok. Ó, vocês estão vendo que ali tem um baúzão gigante, né? Vamos então pro caminho da esquerda, destancando as portas. Mas antes, olha só a hora dessa chave escondida aqui. Se você equipar a lente da verdade, terá um buraco secreto aqui. E aqui terá um outro baúzinho pequeno, que terá a nossa última chave pequena desta mini dungeon. Ah, agora sim, com todas as chaves, vamos destrancar todas as portas aqui. E terá alguns baúzinhos pequenos. Mas todos esses baúzinhos pequenos têm itens inúteis. A maioria tem rupins, flechas, bomba chu. Mas vamos destrancar todas as portas. Rupins. Ok. Testando com essa aqui também. Tem mais um baúzinho pequeno aqui. Um monte de flechas. Testando com mais esta. E esta. E chegamos aqui naquele baú grande. Vamos abrir, né? Encontramos a gente conseguiu agora as flechas de gelo. Essa flecha mágica é dada apenas às que completam o difícil treinamento de Gerudos. Então use com muito orgulho. Bom, essas flechas de gelo, infelizmente, elas são itens. Ela é item totalmente inútil. Não é obrigatório para você zerar o jogo. Você nem usa ela praticamente. Mas ela tem um efeito bem legal. Eu vou mostrar pra vocês aqui, olha o efeito que da hora. Bem bonito, né? É como se a tira dá um efeito de gelo aí. Bom, é bem da hora essa flecha, é bem divertida de usar. Mas como eu falei, ela é inútil. E ela é legal mesmo porque ela congela os inimigos, é bem da hora o efeito dela. Né? Mas infelizmente é inútil, né? Bom,
Vamos então sair agora por todas essas portas. Eu vou tentar usar um inimigo aí, né? Se eu lembrar. Pra mostrar pra vocês o efeito de congelamento. Tá. Bom, voltando aqui para o início, né? Vamos destrancar esta outra porta. E mais esta porta aqui. E pronto. Aqui terá um baúzinho pequeno. Com bom chu. E aí nesse outro aqui, um monte de flecha. Bom, é o seguinte, agora eu vou equipar aqui o farol. Por quê? Você vai usar o farol aqui? Não, eu não vou usar o farol. Ah, eu não consigo usar o farol nessa mini dungeon. É, eu esqueci disso. Mas não tem problema não, eu ia usar o farol pra voltar no Spirit Temple, que eu não sei se vocês lembram, mas eu tinha feito um ponto de teleporte lá no Spirit Temple pra eu voltar na sala onde que eu estava. Mas, não tem problema não. Vamos sair dessa mini dungeon, finalmente. Beleza, deixa eu pegar a ocarina. E eu vou cantar aqui a música do espírito. Vamos voltar para o deserto. Agora é o seguinte, vamos então entrar no Spirit Temple. Já vou equipar aqui o farol. E eu já vou voltar, retornar ao teleporte. E pronto, voltamos nas mesmas salas onde que a gente tinha parado. Mas é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, inscreva no canal se ainda não for inscrito. Clica no sininho para receber todas as notificações. Deixe seu like e tchau!